Audi 30. Es un más grande de Gilmar. Freitas. Es un más grande de Gilmar Freitas. Uh-huh. Pero por detrás no esturta Audi 30. Okay. Ah, bota, é o último participante do festival de Tumba Pia. É a última banda, sim. É, que banda também. Estava difícil. Você me avisava, ainda estava ainda mais difícil para mim em Tumba. Agora, bem, a última banda, o público está morto cansado. Sim, mal cansado. O público está morto cansado. Então, mas menos, toch, menos sacom, falando, o público fez sonho, então ele põe na biba que é Tumba aqui, vamos. Tiki-tiki. Sim. Então, na... Passou, não está mais ganhando assim, tá assim aqui. Tudo cansado. Do mesmo, o pedi na lo tem dois, três, mas não está nem sabendo nada assim, tá? Corretamente. Mas, se você é satisfeito com a participação do festival de Tumba? Sim, sim. Estava bem difícil para mim, sim. Mas, se me beijo, a última banda de Tumba, não? Mi nota dice ya para un enego. Mi nota dice ya para un enego, último va. Y empezó a Lituma. Mi nota dice ya para un enego. Y también para gran favorito que voy a votar si o no. Ahora voy a llegar a la última banda. Como el público ahí. Para esto es normal con anda cansado. Entonces voy a tener que venir a arrancar. Entonces mi trabajo, en el momento estaba todo difícil para mí arrancar. El público ahí, como último banda, banda nuevo. Sí. Pode ter um turma favorito também que vai promover cubo, acaba. Que é menos, ora me bem, é aí que estava é anha de prova de mais grande de minha vida de festival e tudo. Estava a anha de prova de mais grande de minha vida de festival e tudo. Ainda querem me levar em um anha mais de prova mais duro que anha aqui, que é menos banda nova. Me mesmo como líder, compositor e cantante. Como me tenho pedido para Deus bendicionar ainda o coração, não? Ricamente, você é a turma, é trabalho de. De diretor musical para donar-me um mano junto com o time aqui. É ganhar aqui, tu rende por mim, tem de não por mim, porque não tem o festival de Tumba. Que, man, estava tá um coisa incrível. Olha, Gilmar está por mim, porque ela é substage do festival de Tumba. Hope, great. É uma experiência, hope, great. Pero é a equipa, a mim, estava tão anha de hope, prueba. Não se pode contar com a participação em 2019? Não me avisava assim aqui, nunca me avisava fazer um banco comigo dentro de Tumba. Foi, vamos pôr, um ano adiantado. Então, se me avisasse aí, me avisava como se um Tumba que lá acaba. Agora, como se eu tivesse um Tumba, que pode manter-me dentro do top 5, ou mais arriba, me confirmar minha participação dentro de Tumba. Agora que me avisava, eu estou dentro de Tumba ainda. Mas se me aí, uma ideia dá-me, então me sinto com a ideia que pode manter-me dentro do top 5, ou mais alto, conta comigo, em vez de valer. Conta, conta, conta. Pero eu me quero dizer que não sou conta comigo de 2019. Me dá sim, me tem bola cristal, sim. É que ele bota em canto, consta me bota na hora. Para qual momento é live, riba no Facebook, um show out para Turene. Aham, ainda não de Divo, riba Divo seu Facebook, Divo está dentro, fez vale tomba 2019, me dá sim, para você. Não encanta, me tem coisa, mano. Cheche, está começando. Nós me dá para pedir Cheche. Me dá cansa, Cheche, óbvio. Cheche, sim. Me dá cansa, Cheche. Mas Cheche também tem um grande sustento, vamos. Sim, Cheche segura um grande sustento, vamos. Cheche, é é maestra de papiamento. Então, agora que me cabe escrever me tumba, eu disse, não, pera que não, bom, tem accent. E como formulava a frase assim, né? E tu ainda é super crítico. Ah, me mestre, me mestre, me dou pior autocrítico acá, porque me dizem que é da pique piú. Me dizem que é da pique piú, e me mestre, é promê com o meu substage, que é assim, me pô, cambia um co, promê com o meu substage, me diz assim. Ok, aí aqui me nota, tem, é, não me dizem que é espaço, e você, me dava do beijo com a sina dando coisa para eu. Brás! É coisa para todo mundo que a maioria de líder de banda, na minha mesa. Então, a mim participando, me tinha um corda com a minha mesa, tinha um suplador, tinha trabalho, suplador não que bem, Maduro não quer abrir fronteira em Venezuela ainda. Não, que a minha, é coisa um coisa com um momento de estresse incrível. Sim. Um momento de estresse incrível para nós tour. Vida de estresse acaba para o One, sua participação. E eu lá que o público acepta a banda. E eu lá que a banda sonha. Mas o público está bem, esse está de lamentar que tu não ouve essa música que está ali. Você está lá, não vira fanático, mas já não sei o que tem mais, mas não tem bíblia com banda ou persona. Não tem bíblia com banda, não tem bíblia com persona. É que é o voo dele mais grande da banda. Então, depois, vou falar de persona. É o voo dele mais grande, em vez de valer tudo, é que da banda. Então, depois, se for um persona com a trabo number, então eu botei H. Também com, ei, se você vai com banda menos popular, toque público, você não pode viver com o cubo, não pode
dan po lanta para. Nam yon mensi, dan po lanta para. Wase mwen ta yon bukwen, ta mwen e echt lanta para. Liye, liye, zi, mwen dene. Se ta wopi difisi. E dutu wase tempo. Bon, mi ti wopi, mi ti mbaje mas kose pun drabo, mi ta ke nan se wampi espasyo komersyal. Ora nos bin back, wase pia po san Instagram di wan, mamira, bot santa klaba kuko, pa drecha, trailer kuko. A wame tomo drabo po bota, wase non sa bota kanta, kompane, ku bota, ku bopo klabo, klabo bon, dame, ke sempre, se bota kontestar nos despes Foi break de contestar. Plus, nós temos hot question, algo nota not so hot. Que me vamos espaço comercial, nós temos divo de rar junto conosco. Ora, nós vim back, nós temos muito mais aqui de hashtag seguinte. Diz o saber. Escute público,